Coelho Diniz, a melhor compra sempre. Aqui, o seu dinheiro rende mais. Óleo de soja leve, só R$3,98. Arroz é conquista, é tipo 1, só R$13,98. Feijão é carioca, é extra, é Anchieta ou Prolife, só R$4,98 o quilo. Suco de uva é Bela Isquia, 900ml, só R$4,98. Iogurte polpa é Frimeza, é bandeja com 6, só R$2,98. Detergente líquido Limpol, só R$1,39. Sabonete Albany, só R$0,98. Creme dental é Crest, é produto top dos Estados Unidos. É líder de vendas, experimente e comprove, muito mais flúor. Aproveite, é mega oferta! Creme dental é Crest, é mega embalagem com 70% de desconto, só R$4,98, é isso mesmo, só R$4,98. Mortadela tubular é Perdigão, só R$6,98 o quilo. Filé de peito é Pif Paf, é bandeja 1 quilo, só R$8,98. Venha aproveitar as nossas ofertas em nossos açougues. Picanha steak ou picanha medalhão Angus cara preta é carne nobre, é produto para seu churrasco, só R$49,99 o quilo. Miolo de alcatra é Angus, é premium, só R$39,99 o quilo. Costela de cordeiro ARG é extra, é resfriada, é top, só R$29,99 o quilo. Costela bovina é Angus cara preta, é premium, só R$19,99 o quilo. Linguiça de costela bovina é Angus, só R$14,99. Costela bovina é fresca, é no balcão de açougue, só R$17,99 o quilo. Lombo suíno, toucinho de barriga ou costelinha suína é fresquinha, é no balcão de açougue, só R$16,99 o quilo. Pernil traseiro é fresquinho, é no balcão de açougue, só R$14,99 o quilo. Pernil dianteiro ou copa lombo é fresquinho, é no balcão de açougue, só R$13,99 o quilo. Asa de frango é fresquinha, é no balcão de açougue, só R$13,99 o quilo. Linguiça para churrasco é Perdigão, só R$12,99 o quilo. Coelho Diniz, a melhor compra sempre. É só no Coelho Diniz.